Gente, ó, é a palmeira leque japonesa também. A palmeira leque japonesa também, ela foi plantada em grupo. Você pode plantar ela em grupo. É aqui, ela tá nova, palmeira nova. É uma palmeira muito bonita. Eu tenho muito dessa palmeira em casa, muitíssimo. Eu tenho aí na face de umas 5 a 6 mil mudas dessa planta aqui, tá? Mas você pergunta, mas é, mas onde tem tanto espaço? Gente, eu não tenho espaço. Eu planto tudo dentro da bandeja. Que eu estou esperando Deus preparar um espaço para mim que eu não tenho ainda, mas logo em breve eu terei. Então, que tem um local longe aqui da cidade, mas lá não, é muito distante, não vai para plantar nada lá. Então, lá ainda a terra não é boa. Aqui está a palmeira, gente, a palmeira que foi plantada em grupo, né? Que é a palmeira leque japonesa também. Ela foi plantada tudo em grupo aqui, ó. Então, ficou uma planta muito bonita, muito bacana, essa palmeira leque japonesa. Pode observar aqui, ó, tá vendo? Leque japonesa, tá ok? Então tá aí, gente, mais uma dica, né, que você pode fazer também no seu jardim, é plantar as palmeiras leque japonesa em grupo ou também enfileirado, tá ok? Então aí está mais um vídeo para vocês. Fica com Deus, um forte abraço e viva, viva feliz e viva como uma planta que não reclama de nada e sempre Deus está os ajudando. Então se consciente e se analise o que você tem e o que Deus preparou para você. Com certeza que no tempo certo as coisas virão na tua vida e nas tuas mãos. Então seja feliz, um forte abraço.